Gênesis 6. Uma extensão ilimitada de luz se desenrola, uma ordem imaculada reinando nos céus acima. Anjos deslizam em sublime harmonia. Seus movimentos são uma sinfonia de graça celestial. Um decreto divino ecoa pela extensão radiante, ressoando com poder e autoridade. Anjos vigilantes. Observem a terra sem intervir. Deus ordena, sua voz moldando o destino dos mundos. Os anjos voltam seu olhar para a distante terra. Sua vigília silenciosa, começando sob o olhar atento de Deus. Uma vista panorâmica se revela. Terra, um mundo renascido, vibra com o esforço humano sob o céu vasto. Cidades erguem-se como monumentos à ambição, andaimes perfurando os céus, enquanto a humanidade reconstrói seu domínio. Campos cultivados se estendem pela paisagem. Uma tapeçaria vibrante tecida com cuidado e testemunho de resiliência. A vida pulsa em cada canto. Uma sinfonia de momentos comuns que se transformam em um testemunho extraordinário de sobrevivência. Na extensão celestial, Semiasa, líder dos anjos, que desceram à terra, contempla a terra. Sua expressão uma mistura de admiração, seus olhos refletem a vastidão do espaço e a beleza intrincada do mundo abaixo. Uma ruga sutil aparece em sua testa, sugerindo uma turbulência interna. Seu rosto está gravado com uma fascinação crescente, uma narrativa tácita se desenrolando em seu olhar. O conflito interno de Semiasa se aprofunda à medida que ele continua a observar o planeta distante. No reino celestial, a forma de Semiasa cintila, um farol de luz em meio ao brilho etéreo. Ele fala com outro anjo, sua voz ecoando com um anseio não dito. Uma ansiedade paira nos olhos de Semiasa, um desejo pelo mundo mortal. Anseio experimentar o mundo físico, confessa Semiasa, suas palavras pairando no ar sagrado. Sob um céu tempestuoso, 200 anjos se reúnem, seus rostos iluminados por relâmpagos. O vento uiva ao redor deles, uma sinfonia de antecipação e desgraça iminente. Semiasa avança, seus olhos ardendo em determinação. Sua voz corta a tempestade. Façamos um pacto para compartilhar nosso destino. Se cairmos, declara Semiasa, suas palavras ecoando pela montanha. Um murmúrio percorre os anjos reunidos. Um pacto selado no coração da tempestade. Sob um céu em chamas com estrelas, anjos se reúnem no Monte Hermon. Um voto sagrado ecoa do anfitrião celestial. Suas vozes se elevam em uníssono divino, sacudindo a montanha. Os céus respondem, afirmando seu pacto solene com um estrondo ensurdecedor. Através da extensão escura do céu noturno, um espetáculo se desenrola. Anjos iniciam sua descida, caindo da graça, como brilhantes estrelas cadentes. Cada ser celestial se move em direção à terra, deixando rastros de luz cintilante. Os céus choram enquanto essas figuras divinas despencam no abismo desconhecido abaixo. Suas formas radiantes diminuem contra a vasta tela do cosmos. Sob o manto da noite em terra, figuras etéreas iniciam sua descida, com as asas capturando a luz das estrelas. Anjos se transformam, suas formas radiantes mudando sutilmente ao se aproximarem do mundo adormecido abaixo. Os seres celestiais despiram suas vestes divinas, transformando-se na aparência de humanos mortais. Um momento profundo amanhece quando eles pisam na terra, os primeiros sinais de sensação física. O ar fresco da noite, o chão áspero sob os pés, um universo de novas experiências se revela. Cada respiração, cada batida do coração, uma sinfonia da existência terrena ressoando dentro de seus corpos recém-formados. Em plena luz do dia, uma vila observa um espetáculo celestial. Anjos continua descendo, suas formas etéreas pairando sobre as habitações. Rostos humanos se elevam, misturando admiração e um medo palpável. O céu se torna um palco para o divino, testemunhado por olhares apreensivos. Um silêncio reverente envolve a vila, quebrando a rotina diária. A presença angelical transforma o ordinário em um momento extraordinário. Na suave luz da noite, anjo e uma mulher humana se encontram.
sua presença preenchendo a sala com promessas não ditas. O ar crepita com uma fascinação mútua palpável. Sombras sutis dançam ao redor deles, aumentando a atmosfera misteriosa. Um momento de silêncio paira pesado de potencial, seus olhos refletindo uma curiosidade compartilhada e uma conexão nascente. Com mãos gentis, os anjos demonstram técnicas agrícolas avançadas aos humanos maravilhados. Os humanos observam, hipnotizados, enquanto os anjos manipulam o solo, revelando segredos escondidos na terra. A luz dourada banha os campos enquanto os anjos guiam o plantio das sementes, prometendo abundância e prosperidade. Um close-up mostra o sorriso sereno de um anjo enquanto compartilha sabedoria, seus olhos cheios de esperança para o futuro da humanidade. A câmera percorre a paisagem exuberante, um testemunho da intervenção divina, transformando os campos em um paraíso. A casa está repleta de palavras não ditas, e sombras dançam ominosamente nas paredes, refletindo a tensão palpável. O olhar intenso de um anjo segue cada movimento da mulher, uma afirmação possessiva silenciosa pairando no ar pesado. Cada gesto, cada oscilação de expressão é ampliada pela quietude. A noite se aprofunda, prometendo um confronto inevitável entre as duas almas. Dentro da caverna cavernosa, as sombras dançam nas paredes de pedra úmidas, iluminadas por uma luz invisível. Uma mulher grita, com o rosto contorcido em agonia, enquanto o trabalho de parto a agarra com força implacável. Outra mulher luta, com os olhos arregalados numa mistura de medo e esperança desesperada. Uma forma monstruosa emerge, escorregadia com o pós-parto, seus olhos brilhando com uma luz profana. O Nefilim nasce em meio a gritos e sombras, um novo terror lançado sobre o mundo. Sob o sol inclemente, os Nefilim passam por uma metamorfose rápida, seus corpos pulsando com poder sobrenatural. Os músculos se expandem e os ossos se alongam a uma velocidade alarmante, exibindo uma exibição grotesca de crescimento acelerado. Seus olhos brilham com uma luz misteriosa, refletindo a imensa força que agora percorre suas veias. A própria terra treme sob suas formas cada vez maiores, um testemunho de seu poder aterrorizante. Num vasto campo de batalha, as sombras de gigantes caem sobre a terra enquanto os Nefilim marcham, seus olhos ardendo com ambição cruel. Exércitos se chocam sob um céu cheio de fumaça, a terra tremendo a cada passo estrondoso dos Nefilim. Suas bandeiras, estampadas com símbolos sombrios, ondulam ao vento, enquanto reivindicam o domínio sobre as terras conquistadas. O sol, velado pela poeira da guerra, lança longas e sombrias sombras, prenunciando a desgraça da resistência mortal. Uma onda de terror varre o campo de batalha, enquanto o avanço brutal dos Nefilim esmaga toda a esperança, toda a vida. Impérios desmoronam-se perante eles, sua sede insaciável por poder deixando um rastro de desolação e desespero. A noite envolve o palácio, onde as sombras dançam com a ascensão dos Nefilim. Os Nefilim se transformam, seus rostos se endurecendo em máscaras de tirania cruel. Um silêncio pesado desce quando exigem obediência absoluta de todos. O ar crepita com tensão, enquanto o peso do tributo e do medo preenche os salões outrora grandiosos. Sob um sol impiedoso, a vila queima, com seu coração dilacerado pelos Nefilim invasores. O caos reina enquanto casas são saqueadas, vidas são viradas de cabeça para baixo, e a esperança é extinta após a destruição. Sombras de desespero se alongam à medida que os Nefilim avançam, suas silhuetas escuras pintando um quadro sombrio contra o dia vibrante. O ar crepita com a energia da malícia enquanto os tesouros são apreendidos, e o espírito da vila é sistematicamente esmagado. Um quadro assustador de ruína, onde os ecos de risos são substituídos pelo silêncio sombrio da desolação. Sob um sol implacável, os Nefilins descem sobre os campos, sombras alongando-se longas e ameaçadoras pela terra. As colheitas murcham e morrem, enquanto os Nefilins se banqueteiam, deixando para trás
um rasto de devastação e desespero. Animais se espalham em terror, seus gritos ecoando pelos campos devastados, enquanto os nefilins avançam. Celeiros vazios testemunham silenciosamente a fome crescente, um lembrete severo da voracidade dos nefilins. Rostos marcados pela desesperança, os aldeões observam seus meios de subsistência desaparecerem, suas esperanças se esvaindo com o sol poente. Uma paisagem desolada se estende até o horizonte, um testemunho do apetite insaciável dos nefilins e da situação dos aldeões. Humanos observam, com admiração e determinação gravadas em seus rostos, enquanto aprendem dos anjos caídos. Metal fundido brilha enquanto os segredos da forja de espadas são revelados. Faíscas voam quando martelos encontram o aço, moldando armaduras protetoras na luz fraca. Uma nova era amanhece, pois os humanos estão armados com as ferramentas de proteção. Através do vasto campo de batalha, os exércitos se chocam, um turbilhão de aço e fúria sob um sol implacável. A terra treme quando os guerreiros colidem, seus rostos sombrios, presos em uma luta desesperada pela sobrevivência. Armas reluzem, refletindo a luz intensa, enquanto causam destruição. Uma sinfonia de guerra ecoa pela paisagem devastada, um testemunho do conflito brutal da humanidade. Dentro do templo antigo, as sombras dançam à medida que a noite se aprofunda. O ar vivo com antecipação. Um brilho celestial começa a permear o espaço sagrado, sugerindo uma presença divina. Sussurros de magia esquecida enchem o ar, um poder antigo agitando-se dentro das paredes do templo. Os anjos revelam símbolos enigmáticos, cada traço revelando caminhos ocultos para a bruxaria e o conhecimento arcano. Uma tapeçaria de luz e sombra se entrelaça, revelando os profundos mistérios do ofício. Sob o sol brilhante da cidade, símbolos astrológicos adornam edifícios, influenciando sutilmente o ritmo da cidade. Bandeiras exibindo mapas celestes tremulam na brisa, seus significados ocultos moldando as vidas de cidadãos desavisados. Murais retratando constelações pairam sobre ruas lotadas, seu poder antigo torcendo o destino. A cidade pulsa com uma energia invisível, onde cada decisão é influenciada por cálculos celestiais e profecias sussurradas. Cidade, uma cidade inconscientemente ligada por manipulação astrológica, seu destino escrito nas estrelas acima. Bem acima, Deus observa a terra, seu olhar preenchido de tristeza celestial. Um panorama de caos terreno se desenrola sob ele, uma tapeçaria tecida com sombras. A luz radiante de céu contrasta fortemente com a escuridão que consome o mundo abaixo. Seus olhos divinos refletem a corrupção, um espelho da queda da humanidade da graça. Uma profunda tristeza marca seu rosto, cada ruga gravada com o peso do sofrimento de sua criação. Ele contempla o destino dos mortais, um lamento silencioso ecoando pelos céus. No reino celestial, anjos fiéis se reúnem, seus rostos determinados. As asas cintilam enquanto se preparam para a descida, instrumentos de justiça divina em punho. Uma expectativa solene paira no ar enquanto aguardam o sinal. Seus olhos refletem a luz dos céus, prontos para servir como executores na terra. Uma promessa silenciosa ecoa entre eles, um compromisso de manter a vontade divina. Sob o manto da noite em montanha, os vigilantes são capturados, sua rebelião momentaneamente subjugada. Correntes pesadas prendem os vigilantes, o metal frio um contraste marcante com seus espíritos ardentes. Sombras dançam ao redor dos vigilantes acorrentados, suas formas em silhueta contra a escuridão. O silêncio da derrota paira no ar, enquanto os vigilantes enfrentam um destino incerto. Os guardiões despencam em um abismo escuro, suas figuras engolidas pela escuridão impenetrável. Uma queda sem fim, um grito silencioso perdido no vazio, enquanto aguardam seu julgamento final. A escuridão os envolve, o ar espesso de expectativa e pavor. Cada guardião está isolado em seus pensamentos, o peso de suas ações passadas oprimindo. Esperando o inevitável, eles se preparam para o destino desconhecido que está por vir. O abismo, uma tela de desespero,
refletindo seus medos e arrependimentos mais profundos. Sob um céu sufocado pela fumaça, o campo de batalha se agita com o conflito, enquanto os Nefilim se enfrentam em uma guerra brutal e devastadora. Gigantes colidem, seus golpes que abalam a terra esculpindo sulcos na terra. Cada impacto um testemunho de poder bruto e indomável. Aço colide com aço, o clangor ensurdecedor ecoando pela paisagem devastada, uma sinfonia de destruição. O ar crepita com energia sombria enquanto os combatentes liberam poderes devastadores, distorcendo a própria estrutura da realidade. Em meio ao caos, uma figura solitária permanece desafiadora, seus olhos ardendo em determinação enquanto enfrentam as probabilidades esmagadoras. Sob o manto da noite, a cidade transforma-se num campo de batalha, consumida pela violência e destruição. O caos reina enquanto as estruturas da cidade desmoronam, símbolos de uma sociedade à beira do colapso. As ruas outrora vibrantes agora ecoam com os sons do conflito, uma sinfonia de desespero e ruína. Chamas lambem o céu, lançando um brilho misterioso sobre a devastação abaixo. A cidade, agora uma tela de destruição, testemunha as forças cruas e indomáveis liberadas sobre ela. O céu sobre terra muda, o azul brilhante desaparecendo à medida que a escuridão se aproxima. Uma sensação de pressentimento enche o ar quando as primeiras gotas de chuva começam a cair. A garoa suave se intensifica, transformando-se rapidamente em um aguaceiro implacável. A chuva bate na paisagem, embaçando o horizonte antes claro. O mundo é consumido pela tempestade. Cada gota uma batida pesada e insistente. Águas brota da terra, algo nunca antes visto. Terra é agora um mundo envolto em chuva, suas características obscurecidas pelo dilúvio. O rio afoga-se sob a chuva implacável, suas cores vibrantes atenuadas pelas águas crescentes das inundações. Os rios incham, rompendo suas margens e consumindo tudo em seu caminho. As casas desaparecem, engolidas pela maré inexorável, deixando apenas os telhados visíveis. As ruas se transformam em torrentes furiosas, carregando detritos e desespero pela cidade. A outrora movimentada paisagem urbana é agora um quadro sombrio do poder bruto da natureza, um testemunho silencioso da fúria das águas descontroladas, remodelando a terra. Montanhas imponentes se erguem desafiadoras contra a alvorada que se aproxima, seus picos beijados pela primeira luz do dia. De repente, as águas da enchente avançam, uma maré inexorável engolindo a paisagem. As montanhas, antes majestosas, agora desaparecem sob a enchente implacável. Restam apenas os picos mais altos, sentinelas solitárias em meio à extensão aquática. As águas da enchente sobem, uma maré inexorável consumindo o mundo antigo. Nefilins, gigantes da antiguidade, lutam contra a força avassaladora. Seus rugidos, desafiadores, são engolidos pelo estrondo do dilúvio. Levados pela corrente, eles desaparecem sob as ondas revoltas. Sua era chegando ao fim. Sob o sol implacável, cidades inteiras desaparecem sob as águas. O avanço implacável da água apaga os últimos traços da antiga civilização. Ruínas de edifícios afundam, testemunhas silenciosas de um mundo perdido. O dia testemunha o fim de uma era, engolida pelas ondas implacáveis. Sob um céu pesado de desespero, a arca deriva, uma silhueta solitária contra as águas intermináveis e agitadas. Cada onda ameaça engolir, mas ainda flutua, um testemunho de resiliência. Uma arca solitária, um símbolo de sobrevivência à deriva na vasta extensão aquática. Dentro da arca, a atmosfera é densa de solenidade enquanto Noé e sua família se reúnem, seus rostos marcados pela esperança e desespero. Ajoelhados, eles erguem suas vozes em uma oração unificada. A luz entra, iluminando seus rostos esperançosos. Seus olhos estão fechados, focados no divino. Eles oram, agradecem a Deus. Suas vozes são um farol de fé. Dentro da arca, um santuário de esperança.
Os animais se reúnem, seus olhos refletindo uma antecipação compartilhada pelo fim da tempestade. Criaturas grandes e pequenas se juntam, encontrando consolo na união, enquanto a tempestade ruge lá fora. O sol bate em terra, enquanto as implacáveis águas da enchente começam sua gradual retirada. Edifícios cobertos de lama emergem da enchente em recuo, suas formas esqueléticas destacando-se contra o horizonte. Detritos espalham-se pela paisagem, um mosaico caótico do que antes era uma civilização próspera. O ar paira pesado com o fedor da decadência, um lembrete sombrio da catástrofe. Um novo amanhecer surge sobre terra, lançando longas sombras sobre um mundo para sempre mudado. O ar da montanha é puro e fresco, levando sussurros de um mundo renascido. Uma vista panorâmica se revela, mostrando a vasta extensão da terra abaixo. O ar está fresco, carregando o cheiro de nova vida e a promessa de um novo começo. Uma brisa suave sussurra através das árvores, carregando consigo o peso do que foi perdido e a esperança do que está por vir. O sol banha a terra com uma luz dourada, um símbolo da graça divina e de uma nova aliança. O ar está cheio dos sons da vida. Pássaros cantando, animais chamando, uma sinfonia de renovação. A terra prospera novamente, um testemunho de resiliência enquanto a natureza retoma seu domínio. Sob o manto da noite, os espíritos dos gigantes vagam pela terra, suas formas cintilando com luz etérea. A terra treme sob seus passos pesarosos, cada pisada ecoando com eras de tormento. Suas mãos espectrais se estendem, agarrando sombras, buscando para sempre consolo. Ventos sussurram através deles, carregando seus gritos silenciosos pelas planícies desoladas. As próprias estrelas parecem diminuir em simpatia, lançando uma peregrinação eterna sob o olhar indiferente da lua. Bem acima, Deus observa a terra, seu olhar preenchido com uma mistura de esperança e profunda tristeza. Um panorama celestial se desenrola enquanto Deus observa o mundo abaixo, um guardião silencioso. Seus olhos divinos refletem a beleza e o sofrimento do planeta. No dia claro de céu, Deus contempla o destino da humanidade com empatia. Um nascer do sol radiante banha a terra em luz dourada, sinalizando um novo amanhecer para a humanidade. A terra, antes estéril, agora explode com vida vibrante sob o olhar dourado do sol. A vegetação exuberante cobre a paisagem, um testemunho da resiliência e renascimento da natureza. Rios cristalinos serpenteiam por vales verdejantes, refletindo o céu azul claro acima. Flora e fauna prosperam em equilíbrio harmonioso, pintando um quadro vívido de abundância ecológica. A beleza de terra é uma promessa cumprida, um farol de esperança brilhando pelo cosmos. Banho de luz divina, o reino celestial de céu se alegra. Anjos, radiantes e puros, erguem suas vozes em celebração harmoniosa. Uma sinfonia de luz e canção preenche os céus. Suas asas brilham com cores iridescentes, refletindo a glória. A renovação da criação se desenrola, abençoada por louvores angelicais. Nas profundezas abissais, os vigilantes permanecem cativos, com o seu destino pairando na escuridão opressora. Sombras dançam ao redor das figuras aprisionadas. Cada cintilação, um testemunho silencioso de sua situação sombria. O peso da sua condenação iminente pressiona, cada momento se estendendo em uma eternidade de espera agonizante. Vigilantes confrontam a dura realidade de seu destino acorrentados presos em prisos eternal. Aguardando o dia do julgamento, terra prospera, um farol de unidade brilhando pelo cosmos. Contra o abismo aveludado do espaço, terra paira suspensa, uma frágil esfera azul sob o olhar atento de estrelas distantes. Uma estrela solitária perfura a escuridão, seu brilho radiante simbolizando um farol de esperança por um futuro melhor. A luz da estrela dança sobre a superfície de terra, prometendo renovação e a chance de redenção. A promessa suave da estrela sussurra através do vazio,
uma promessa silenciosa de esperança para o mundo silencioso e a espera abaixo.